Fala galera, bom dia, vou aqui dar um bisu. Meu portão, ele não tava abrindo. Quando eu acionava o controle, ele fazia uma zoada, ficava troco, e o portão parado, não ia a lugar nenhum, né? E aí eu resolvi desmontar e ver o problema. Retira aqui as 4 bases, é muito fácil. Os 4 parafusos da base, os 4 parafusos de baixo e os 4 de cima. Que você puxa, aqui vai sair tudo, certo? É porque eu tô só com a mão só. Quando chega na parte de baixo, que tava um problema, é esse danado aqui, ó, rolamento, que é junto com a coroa que fica acoplada no portão, certo? A função dela é ir e voltar, mas como ela tá desgastada, ela já não puxava mais o rolamento de dentro do motor, certo? Então, se seu portão tá estralando, não tem força, não abre, faz um estralo, um zoado, pode confiar, olha como ela tá desgastada. Mas aqui, pessoal, é uma peça de 10 anos de uso, primeira vez que vai ser trocada, certo? Fica aí a dica, fica ligado, se inscreve no meu canal.